ainda. Eu te falei que eu vou pegando semente com as minhas aqui, ó. Eu tô com muita semente, Lixito. É. Tem muita gente do canal também que tá mandando semente pra mim pelo correio. Semente crioula, de milho, milho branco, de vagem, manteiga. E aí que vai chegando, eu tô juntando pra poder plantar. Hoje você vai pegar as de capitão? Vou pegar as de capitão que tá aqui, ó, que elas já estão secas. O pé já tá secando. Até pra eu limpar, porque eu tô com as mudas de lavanda que eu já fiz pronta pra substituir por flor perene, que é o que eu quero fazer. Que não precisa ficar trocando. Pra não precisar ficar trocando. E o que eu tô começando agora com as minhas abelhinhas também, né, sem ferrão. Uh-huh. Pra ter alimento fixo pra elas. Qual que você tem? Jataí? Só com a Jataí que eu tô pintando. Só com a Jataí. Tá com 7 Jataí. Uma eu não posso fazer nada, que ela tá embaixo da varanda. Ela vai ficar ali. Vai ficar eterna. O que você tava falando de levantar a telha, eu tô de olho nesse cipózinho, ó. Ele chegou aqui em cima. Dá bobeira, ele vai pro telhado. Ele levanta a telha. Ah, então. Ele tem que vir guiando pra fora. Planta perto da casa, tem que tomar cuidado. Tanto as árvores quanto as que trepadeira, né? Chico, esse cipózinho, ele não é só um cipózinho. Ele tem como chama? Uma simbologia pra mim muito forte. Não só pra mim, que meu tio, quando ele construiu aqui, ele trouxe e plantou cipózinho aqui e lá, ó, naqueles dois pontos. Nunca produziu. A mesma coisa aconteceu com a primavera que tem em cima da gruta do Vitinho. Foi o tio morrer, eu comecei a cuidar, no ano seguinte brotou. É. Começou a vir. Tanta então, primavera, tá... primeira vez que floriu também. Você tá dando continuidade a ele, o trabalho dele. Isso aqui vai morrer, isso é na casa dele. Não é meu. Não é seu, não, né? Não é meu. Você vai... o capitão é esse aqui, né? É, esse aqui tá cheio de sementinho. Vou mostrar o capitão aqui, a flor, pra quem não conhece. Tem gente que chama isso aqui de Taubaté também. Taubaté, eu nunca tinha ouvido. É, isso é uma Taubaté. Isso aqui tava com muita flor. Você vê que o tanto de tufinho sequinho, ele tava tudo colorido. As jandai indo embora. Jandai da testa vermelha. Aí você coleta a flor e faz o que com ela? Eu guardo agora, porque começando a época de chuva de novo, eu vou espalhando e fazendo mais canteiro de flor, vou botando no meio do caminho, levando lá pra baixo, plantando na beira da estrada, espalhando aqui em volta de casa. Pra colocar onde que ela, você quer que ela fique, né? Que ela floresça. Ou até onde eu não quero também. Uhum. Só pra ficar bonito. Depois, até onde eu não quero. Depois ela derruba. Mas é, pô, vou plantar alguma outra coisa no lugar depois. Ah, eu vai... planto, vai ficar florido, vai dar borboleta de tu contar espécie, coisa mais linda. Vai dar lagarta comendo minhas plantas também, azar, né? Da matéria junto. Orgânica, né? Exatamente. Depois eu venho, derrubo, vira matéria orgânica. Legal. De alguma forma ele vai nutrir, não tem. Não é perdido. Ok, então vamos apresentar você, já que nós conversamos um monte. Samuel Timboto. O Chico Abelha veio te visitar depois de um ano. É um ano mesmo que eu vim aqui? Tá praticamente um ano. Que foi, acho que comecinho, foi dia 1º. É que eu não sei se faz dois ou um, sabe? Foi um ano mesmo. Faz um ano que eu vim aqui. Então, quem não assistiu outro vídeo, a gente vai botar os links aí pra vocês conhecerem. O Samuel tem um canal que foi estimulado pelo Chico Abelha. Meu padrinho. O nome do seu canal é Samuel Timboto Samuel mesmo, Timboto, né? A gente vai escrever aqui embaixo também pro pessoal acessar. Onde você fala um pouco da sua vida e filosofa sobre... Vai de tudo. Lá eu compartilho as coisas, rotinas da minha da roça, aqui do serviço da roça, as culinárias loucas que eu invento, soltando bruxão na cozinha. Tem muito meu processo de autoconhecimento, de autocuidado. Um pouco do que a gente falou, Chico. Você não me instigou só a questão do abrir o canal. Você me instigou, eu acho, que a compartilhar eu de forma aberta. E é o que eu tô fazendo no canal, tô compartilhando. Você tinha medo, receio antigamente? Receio, medo de julgamento, o que iam achar. Tinha muita crença do que eu achava que tinha que ter também e que não tinha que ter. Ah. O que eu falo, você realmente foi a pessoa com muito respeito na palavra, me deu um pé na bunda. Ontem eu falei isso com você, a etimologia, a analogia que me veio. Você me deu o pé na bunda e em vez de eu virar pra trás e xingar, eu falei, obrigado. E fui embora. Você pegou o impulso do... Eu vi abrir o canal mesmo e fui. Legal. Então, mas o que me admirou em você, assim, foi você é aquela pessoa que rompeu com um passado que era confortável em termos econômicos, financeiros, né? E foi em busca do sonho, que te trouxe aqui para um contato mais com a natureza. E quando fala de natureza, que é esse lugar maravilhoso que nós estamos aqui em Pedralva, Minas Gerais, que tem uma vista deslumbrante, mas a gente também faz parte da natureza, né? Então, estar na natureza também inclui a gente olhar para dentro. Estar em mim. Estar em mim. Em Minas Gerais. Em Minas Gerais, na Serra da Mantiqueira. Da Mantiqueira. Legal. Mas é muito doido, Chico. É esse ponto principal pra mim que eu acho que mudou. Antes eu tinha muito disso, de gostar de estar acampado, de estar em montanha, de estar em cachoeira.
falar, eu estou na natureza. A diferença principal hoje que eu falo é que eu me sinto aqui ao pé da letra, integrado. É íntegro e integrado. Porque é o que eu falo para mim de um jeitinho mais bonitinho de falar do que me vem, mas você quer aprender a viver? Basta estar disposto, disposta a aprender com as vivas e diversas vidas que vivem a gente, vida com a gente. Eu tô colhendo vida aqui agora, para guardar, para continuar. Qual que é a minha forma de integrar com tudo que é vivo que está na minha volta? Isso que tem mudado, é conseguir olhar, eu tentar olhar cada vez mais para dentro e falar, nas minhas ações, como eu tô interferindo num pé de braquiária que tá crescendo aqui. Uhum. Não tô falando só dos cachorros, dos bichos que tá em volta, não. É vida. A toceira de braquiária que tá ali tem um DNA diferente da toceira que tá ali. Tem um código genético diferente também, não é... Como é que chama aqui? Não é clone que eu tenho implantado. Cada um é de um jeito. E mesmo que fosse clone, ainda tem as variações. Peculiaridades, né? É o íntegro e integrado. Como que eu me integro? Eu tenho buscado os dois pontos. Acho que a minha integralidade, me entender como gente, apesar de que desde que nós nascemos a gente ganha número para tudo quanto é coisa, né? RG, CPF, é título de eleitor, cada um me identifica de um jeito. Por que eu tenho que preciso buscar ser gente? O ponto que você falou, acho que o principal foi esse tipo de romper, porque eu estava no mundo corporativo. Eu estava num lugar onde, teoricamente, todo meu vínculo social aprovava. Tanto por cargo, quanto por salário, pelo que eu demonstrava. Mas aí, no meu canal, eu já falei muito disso. Eu, não só internamente, fisicamente, mentalmente, emocionalmente, eu não estava bem. Cheguei a ter desmaio, estava o tempo inteiro ansioso, crise de ansiedade, angustiado, insônia o tempo inteiro quando estava no mundo corporativo, mas não estava nem ligando para isso, né? Tô querendo procurar ajuda. É. Samuel, então, eu gosto muito de saber, você já tinha uma noção de que estava ruim, né? Você sentia que estava ruim, mas você ainda ficou um tempo no ruim, porque você tinha um ganho ali, que era a aprovação dos outros, a aprovação do meio e a grana, né? E aí eu gosto de saber, qual é aquele momento, né? O que que faz a pessoa ter a coragem de romper e realmente querer dar um passo, né? Porque eu vejo muito pessoas que, quando vão ter filhos, elas se tocam que elas não querem dar para os filhos delas aquela mesma merda que elas viveram. Elas estão se dando ali, né? Principalmente quem está no mercado financeiro ou no mundo da publicidade e propaganda. Porque eles sabem que eles estão fazendo uma coisa que é nociva. Eles têm essa noção. E aí, quando eles têm o filho, eles falam assim, não, eu não quero que o meu filho acredite nessa mentira que eu estou vivendo. Mas assim, você não tem filho. Então, como é que foi o seu processo, cara? Chico, eu acho que assim... O processo e o momento, né? Vamos dizer assim, o processo foi aos poucos, eu acho que realmente eu fui me abrindo para questionar o que eu estava sentindo. Sentindo ao pé da letra, igual eu falei, de desmaio que eu não procurava ajuda. De eu começar a tomar consciência e falar, pô, isso aqui não tá certo, eu não tô bem. Acho que esse foi um ponto, acho que de início do processo. Mas o gatilho, vamos dizer assim, isso, aquele momento falou assim, a partir daqui eu não vou mais. Sem entrar no detalhe, mas sem citar o nome de empresa, mas foi o que eu falei, foi uma quebra total de valor que falaram pra mim, você tem que fazer isso. Você tem que fazer uma coisa que você moralmente não compactuava, né? Já era muito sapo que, teoricamente, descia, arranhando a goela e eu engolindo. Mas chegou num valor... Chegou num sapão grande e falou, isso não passa na garganta. E aí foi realmente, tipo assim, rompimento. É. A vida inteira, desde que eu saí, tem um pouco mais de 4 anos que eu tô fora do mundo corporativo. O que eu falava era, foi um momento de inconsciência, eu resolvi chutar o pau da barraca. Não, foi o contrário. Foi um momento de consciência que eu acho que eu falei assim, mas não tinha nada planejado, cheio dos medos, cheio dos cagaços. Então, isso que é legal, né? A pessoa aí, sem saber, sem ter uma coisa segura que vai acolher ela do outro lado. Você chega num ponto máximo de que você consegue suportar e você fala assim, não, é melhor ir pro desconhecido do que ficar nesse conhecido que tá muito terrível, né? Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Exatamente isso. E foi muito isso mesmo, Chico. Eu acho que assim, não foi uma quebra programada, tipo, ai, vou quebrar. É igual eu falo, pedaleiro. Engraçado que você é uma pessoa muito programada, né? Sim. Tem um quadro ali dentro, depois nós vamos olhar, mostrar. Eu sou a pessoa que me organiza no Excel. Mas... a vida é organizada no Excel. Mas a vida te desorganizou para você poder se organizar melhor. E ontem,
Porque na primeira visita a gente falou muito disso, na questão da astrológica, de signo. Ontem você achou eu achei que você, o que você procurava em mim. Tem o sol na casa 6. Eu procurava desde a primeira vez que a gente começou o contato. Mas onde que esse cara é virginiano? Eu falei, não tem nada em virgem. Não tem nada em virgem. Ontem o Brian encontrou o virgem meu lá. Legal. Ô Samuel, então, você teve a sorte, né, de seu tio já ter construído essa casa, né, que você deu a sua cara, porque ela não estava desse jeito, né? Uhum. E eu acho que a gente podia começar mostrando essa casa, porque a casa diz muito da pessoa, né? Como que você tá? Depois a gente passa pro jardim aqui fora, ou você quer fazer o jardim? Não, vamos mostrar a casa. Já começou. A casa. Convida nós pra sua casa. Primeiro, portas abertas, as porteiras, quem vier, nós negocia quem vem abrindo. Não, mas avisa antes. O quê? Não, portas abertas. Então, tem que avisar antes. É, não vai aberta, falar porta aberta, porque exato. Senão o cara amanhã já tá aqui na sua mas porteira. Mas avisa antes. Combina que nós combina deixa a porta aberta. Combina certinho que combinado não tem problema, não, né? Sai caro. Combina sai que cara. Eu deixo a porta aberta. Isso aí. Mas igual o Chico falou, turma, essa casa meu tio construiu, era o recanto dele mesmo, dele vir pra descansar final de semana, pra tomar os negocinhos dele, ficar na beira do fogão a lenha. Pra reunir aquele meia dúzia de homens tomando churrasco e tomando cerveja, né? E não tinha energia elétrica e meu tio entrou num processo de depressão. Então a casa estava abandonada já tinha 6 anos. 6 anos? É, que tava. Tipo, você quando... tem foto aí, depois lembra de a gente filmar. Tem as fotos no álbum ali de quando construiu. Aí quando eu cheguei, eu fui ajeitar a casa. O primeiro dia eu fui dormir aqui na varanda, que eu fui detetizar, tá? Cheio de peito de passarinho. E fui dando minha cara, não tinha móvel, nada. Você veio sozinho? Foi, eu com os cachorros não, né? Que não tinha eles não tinha também cachorro ainda. Não tinha eles ainda. Tá. Vieram depois. E ficar sozinho nunca foi um problema pra você? Chico, eu acho que não, porque... Ou pelo contrário. Falar, porque desde a adolescência, meio de mata, acampar mesmo. A Pedra Branca, que é um lugar em Pedro Alves, que todo mundo curte, que é lá no fundão. Pô, quantas vezes eu subi Pedra Branca, era 5 dias acampado lá em cima sozinho. Subia com as comidas, com meus trens, ficava 5 dias intocado no meio do mato. É. Tem um colega meu que eu chamava de ermitão. De ermitão. Porque a gente tava falando, você é muito e ermitão. E o que fica na tua cabeça quando você tá sozinho, por exemplo, naquele tempo? Hoje eu até posso entender... que você tem muitas coisas para fazer, né? Que aqui a atividade na roça, se você quiser, tem o dia inteiro, né? E o que, que você pensava naquele tempo, quando você ficava sozinho? Porque você ainda não tinha se lançado, né? Eu acho que eu realmente tirava um momento mais de contemplação. Eu não questionava nada do que eu questiono hoje. Você conseguia sair da mente? Mas era muito... Eu curto muito, principalmente o topo de montanha, o parar e ficar... Observando, vendo tudo que está acontecendo. Eu sei, mas peraí, você consegue não elaborar um pensamento em cima, simplesmente receber? Porque isso é muito difícil, cara. Geralmente quando eu tô... acaba vindo uma coisa ou outra assim, mas geralmente quando eu tô, principalmente topo de montanha, eu adoro sentar e ficar. Ah. É como se fosse quase um... Fica escaneando, aí de repente um bichinho mexeu, eu travo e fico olhando, entendendo o que está acontecendo ali com ele, o que ele está fazendo. Sei. Eu faço isso muito aqui. Não, então, hoje. O bichinho, daí você imaginar, ele tá andando porque ele tá buscando comida. Eu começo a tentar questionar o movimento então, dele é ali, esse entender o que tá rolando. Então você pensa. Não é simplesmente, ficar ali travado, não. Ainda não é um monge contemplativo. Não, nem quero ser. Não, porque eu já tava começando a ficar com inveja. Eu falei, como que o cara consegue olhar pro infinito e não pensar em nada? Nossa, que eu não consigo. Não tem como, a cabeça me fervilha tentando entender tudo que tá acontecendo ali. Legal. Vamos entrar vamos, lá, vamos então. Lá. Não, depois te mostra aqui fora o jardim. Agora vem pro jardim varanda, então. Aqui, ó, turma, bem-vindos. No cantinho. Vou mostrar aqui fora, tem uma varanda maravilhosa, né? Com rede e tudo. Tem uns cachorros maravilhosos. Um Fusca maravilhoso também. Porque esse aqui, e esse Fusquinha tem história. Sem ele, você não teria montado isso não, aqui, não, é né? Nem ser ele, porque esse Fusquinha, minha mãe e meu pai compraram quando eu fui nascer. Pô, tá vindo um bacuri pro mundo, vão comprar um carrinho. A minha mãe aí eles não tinham carro? Não tinha. Meu pai é João Assis. Minha mãe é Mariângela. Minha mãe tinha apelido de Milan. Meu pai é João. Eu mijei muito tempo na cama, quando eu era criança. É o mijão. Mistura de Milan com o João e junta eu, que era mijão na cama. Aff, Maria! Mijão ou Fuscão. Cara, você dá nó na cabeça. Tem que dar. Com essas associações que você faz. Viu? Enfim, da varanda que você falou, turma, aos pouquinhos ela vai chegando. Tem flor de cera lá, eu tava até mostrando pro Chico. Aqui eu fiz um paredão de brinco de princesa, que eu vou guiar aqui pra dentro, que é a parede da garagem do Fusquinha também. Flor eu vou plantando aonde que dá. Escuta, peraí, essa cara feia aqui é pra proteger alguma coisa ou não? Eu não sei, eu ganhei, eu acho muito doido. Mas ganhei ela. Mas parece que ela combina com aí, porque ela espanta as coisas ruins, né?
É, eu sei que ela é da, como é que chama? Da cultura africana. Tem um significado que eu não lembro direito para poder Ah, te falar, entendeu? falaram o que que era, É, mas ela é você de não cultura lembra. africana, sim. Mas acho que você botou no lugar certo. Ela fica bem na entrada. Eu senti de colocá-la aí. Agora tem um São Gonçalo ali em cima. Esse São Gonçalo tem uma história com esse oratório Foi aí, o não? tio que colocou, não sei Ah, é bem o do porquê. tempo dele? É do Era tempo desse dele. jeitinho? Sim. Rosinha, tudo? Aqui, esse altarzinho foi ele que fez também. O que fica o São Benedito de Tim lá dentro também foi o tio que Foi fez. ele que fez. Foi. Ele era bem religioso, então. Não. Nunca foi de igreja nem nada, mas assim, ele tinha uma fé, sabe? Não é à toa que aqui eu não sabia, pra mim era Santo Expedito. Você pensou que era Santo Expedito? É São Benedito, mas o tio sempre São chamou de Benedito é Tim. preto. É, o tio sempre chamou de Tim. São É. Expedito falou de Tim. Ah, por isso que era, você pensava que era Pra mim, Expedito. achar que é porque sempre foi de Tim. Tem É. a gruta que ele fez ali também, o altarzinho ali no meio do mato, na pedreira, que é o de Tim. Mas tem ali Tem, o. tá lá. É aqui Ah, por isso que pertinho, você se você fala a quiser gruta ir. do Ditinho, eu pensei que. Depois, se você quiser, aqui tá aqui do lado. Tá É aqui do questão lado. de um minutinho de caminhada, nós estamos ali. Legal. Esse vídeo você falou que era meia hora, né? É, Já não, tá com aqui. 16 minutos. Tem que pôr ainda minha fala. Ô, Moço, turma, aqui é tudo. o senhor é hippie? Não. Não. Mas o que que é essas coisas de hippie aqui na sua casa? Tudo pendurado, Chico, assim. ó, isso aqui, esse fio dos sonhos, foi uma árvore que caiu lá no alto da mata. Eu fui lá ver que tinha rompido cerca, tinha esse monte de cipó, eu arrastei e fiz isso aqui. Eu não sei fazer fio do sonho. Eu fiz um círculo, isso aqui era a toalha que minha tia me deu de mesa, tá amarrada aqui por trás, com nó. Tá amarrado, Samuel. Tá amarrado. Esse fio dos sonhos eu ganhei. Aqui é saquinho que eu coloco erva É os seca. duendes ali que me dá uma Esse coisa duende era meio de. da minha mãe. Minha mãe Putz. morreu em 94. Isso aqui foi um presente que A sua mãe ficou era dela. esotérica? A minha mãe, ela era muito religiosa, mas pelo que todo mundo fala, pelo que eu conheço da minha mãe, pelo que contam dela, inclusive agora, 19 de abril, era para ter sido o aniversário dela. Era uma pessoa extremamente de amor. Sem sacanagem, pelo que todo mundo fala, eu acho que o que eu tenho buscado hoje a minha mãe tinha. Ela sabia ouvir e simplesmente acolher, sem ter que responder, sem nada. Ela, pelo que o pessoal fala, era uma delícia de conversar, era uma pessoa extremamente Você amorosa. sabe que hoje eu estava lendo num site que eu acompanho lá, que é o Vila Infinito, Movimento Infinito, uma pessoa estava falando que o melhor que a gente pode dar para o outro é o nosso tempo, de simplesmente estar ali na É a coisa que tem escuta. mais valor. Quanto tempo o tempo tem? O tempo tem o mesmo tempo há muito tempo. É a pergunta que eu me faço e te faço. Você tem o mesmo tempo? Quem tá usando quem então? Será que a gente que usa o tempo? Porque o que a gente usa desgasta. O tempo tem o É, mesmo tempo há muito tempo. é. Você não tem o mesmo tempo. A diferença que eu falo é isso. Tem coisa, mas... E a roça, ela ensina muito disso, tipo. Pelo menos para mim. Por causa dos ciclos da Se eu natureza, for lá né? para baixo, não só natureza, no humano, se eu for lá para baixo em qualquer vizinho meu que tá lá para baixo agora, na turma lá embaixo, chegar lá e falar, ô Zodito, bom, ele vai parar e vai conversar comigo. Então, isso que é fantástico, né? Ele Ele vai me dar para atenção, e vai olhar para você. presença, vai parar e vai Presença. prosear, vai bater um Vai dar papo. o tempo dele. E vai. Porque ele te considera. Tem como é preciosa que isso? Porque você realmente poder dar o tempo seu com uma outra pessoa? É. Tem coisa que tem mais valor do que isso? Tempo que você não sabe do quanto tempo você ainda tem? Me fez lembrar a frase do meu avô que me criou, que fica naquele quadro lá, que é o meu cachorro, o antigo cachorro que eu tinha. O Que é? amanhã é eterno. O amanhã é eterno. Ele nunca chega. Eu completei contando, mas é findável. Um dia ele finda pra nós. A gente É, não sabe. pelo menos nesse corpo, sim, né? Exatamente, a gente não sabe. É, a gente não sabe. Como, quando vai ser. É, a gente pode supor. Mas até pra não ficar longo. Não fica Você longo já. fala, olha, turma, aqui é o como principal. Daqui para lá, teoricamente, cozinha. Daqui para cá, sala. E Daqui ali, para cá, seu escritório, que aí escritório. é onde eu me planejo, eu Aqui é faço o tudo. empresário, olha lá. Senta lá, empresário, vamos lá, para mostrar você na sua mesa aqui. Daqui é meio de trabalho, você trabalha daqui. É aqui que você faz suas lives, né? Live, suporte ergonômico para computador, que é telinha de ovo. O suporte ergonômico, pode crer. Aqui é a luminária minha, que é da Lorenzetti, só eu Su que tenho. Mas Legal. ninguém tem. Lorenzetti vai te dar uns créditos aí. Vai E aqui. escuta aí, aqui é a sua programação, né? É, aqui são as pendências de cor de roça do dia a dia, dos projetos que eu trabalho. Aqui são E as suas ideias. ideias? Eu tô aqui do lado, eu só tiro a canetinha. Tchuc, tchuc, tchuc. Cara, Aqui. você é uma pessoa muito prática, né? Porque eu, se eu tivesse metade da sua organização. E detalhe, isso aqui é um vidro de Kombi antigo, um estrado de cama atrás, ó, que tá aqui.
tudo adaptado com coisas que poderiam estar no lixo já, Necessidade, né? tá, me atende perfeitamente porque eu quero. É um vidro de Kombi? É um Você vidro da pintou de Cascom 20 Gol, branco? pintei de branco por Ou trás. era de uma ambulância que já era branco Eu mesmo? não sei do. Não, Não, não eu era. pintei Você por trás. pintou, Eu né? fiz o pintado na esponjinha. Eu Ah, na lembro que eu esponjinha. na época eu gravei lá nas redes sociais, ainda botei como. Quer aprender como pinta vidro? Com Com a esponjinha. esponjinha batendo, você não pode passar, é só tic-tic-tic-tic, dá uma É, pra você batidinha assim. passar, vai ficar o risco, Fica o né? risco. Fica como se fosse uma Não, pátina. mas tá lindo, tá perfeito. Daqui de onde que eu tô é como se tivesse tudo preenchido com branco, né? Ficou bom, né? Legal. Essas bananas são de verdade? É pra comer, não? Sim, daqui de casa, por sinal. Ou é de Tá uma verdade delícia. mesmo? Ela tá no ponto. É um E aí, quando espetáculo. ela fica madura assim, o que você faz? Dá pros passarinhos? Ah, sempre eu levo banana pra cidade, né? Com minha avó, os vizinhos lá de baixo, de vez em Distribui, quando eu né? desço. Aqui vai, tipo, se tomar madurinho. Provavelmente eu vou fazer um sorvete de abacaxi com ela, que eu tô com Você abacaxi aí. vai fazer sorvete de abacaxi com a banana. É, usa banana, Como aí adoçante. vou usar. É, eu vou usar como massa. Ela Massa. madurinha assim, eu ponho. É só ela, não põe açúcar, não põe nada. É E banana e joga os, e abacaxi. abacaxi. Eu ponho uns pedaços pra bater junto e corto uns pedacinhos menor pra ficar o. E aí você joga no congelador. É. E ela fica realmente com a Ô, essa textura legal do receita tem purê. que fazer no seu canal, Eu cara. tenho, tá no canal, Ah, já eu tem? postei uma Como dela no que é? canal também. Sorvete de abacaxi com banana? Ah, eu não lembro como é que tá, mas tá sorvete. Não sei se foi com abacaxi que eu Sorvete. fiz. Sorvete Samuel Timboto. Sorvete natural, que eu não ponho Tá. açúcar, não adiciono nada. Legal. Enfim, que tudo é decoração da casa que eu fiz, né? Foi tudo eu que fiz. Algumas coisas tá no YouTube que eu compartilhei. Essa casca eu acho que tá no YouTube quando eu trouxe ela da mata e fiz ela também. Coisa que você instigou eu fazer, né? Eu? É, onde tá no YouTube foi você que Ah, instigou eu a sim, não. compartilhar Pensei que era tudo. catar o Não, tronco, a a casca. madeira. Ué, isso aí não. Não me E lembro. aí, quinta ou sala? Daqui pra lá são os Então, quartos e mas antes banheirinho. de ir para lá, eu quero uma coisa prática, né? Assim, aqui é você que tem que limpar. Você não chama ninguém para limpar. Aqui é tudo eu. Então, eu preciso falar. Eu cheguei aqui, tava tudo organizado, tudo limpo. É meu virgem. Eu não consigo, chegou, eu moro Cara, aqui, ué. Não é pra você não, estar vindo. eu quando eu tô sozinho, eu vou protelando. Às vezes eu deixo assim, fica alguns dias, assim, algumas semanas, às vezes pra limpar a casa, eu só limpo aquele lugar que eu ando, entendeu? E durmo. Mas aqui não, qualquer lugar que eu fui, no banheiro, todos os cantos tá organizado e tá limpo, né? Ah, eu Então, gosto, tipo, de verdade. Aqui assim. isso aí você não faz força pra ser assim, isso aí é o Não. seu É natural. rotina, porque aqui em cima tem um ponto que você já vê e você sabe o que eu tô falando. Eu não tenho meu comércio pronto, delivery, nada. E eu opto, é uma escolha minha. Eu não compro coisinha pronta. Então, bolo, pão, biscoitos, café da manhã e café da tarde, eu que faço. A refeição Ah, minha, vou mostrar o seu almoço, bolo. janta, Cadê o tudo. bolo lá seu? Tem bolo que eu fiz ontem. Ó, esse bolo aqui tá uma delícia, gente. Você tem no seu canal esse bolo ou não? Tem também? Ah, eu tenho Tem um tanque outros bolo, bolos. porque assim, eu tenho mais ou menos, eu não faço com receita, nada. Então, fala o que que tem nesse Esse aqui bolo ele tá com, é só fubá, eu não uso farinha de trigo, ele tá com banana, tem banana no meio, aí. gengibre, Uva canela, passa. tem uva passa, obrigado que eu ia esquecer, É. semente de girassol, gergelim, tem chia, Linhaça? Linhaça não. linhaça eu não pus nesse. Tá, mas então é grãos com farinha de trigo e algumas Não vai farinha de frutas. trigo, só Não, fubá. grãos com fubá e algumas frutas, Só né? fubá. E fermento. Uso bicarbonato e vinagre. Põe um pitadinho de bicarbonato Bicarbonato. batendo, depois você dá aquele O vinagre que vinagre. dá aquela reação de gás do mesmo jeito. Efervescência. Só que. Mas aí você tem que jogar logo no calor, né? Porque ele gasta, né? É, Aquela. o que eu faço, geralmente eu ponho a massa, deixo ela bem A última batidinha. coisa é A o. última coisa, põe pra bater, aquela pitadinha de bicarbonato, um esguichinho de vinagre mesmo. Pintadinha de bicarbonato? É um pontinho, uma colherzinha. Para os dois bolos que eu faço, eu uso uma colherzinha de chá de bicarbonato. Jura? É pouquíssimo, Só um então. tumbo de vinagre. E ele cresce, não cresce igual aqueles bolos de fermento químico, né? Ah, mas fica a textura, fica muito mais gostoso. E tem um detalhe também que é que eu consigo comprar aqui em Pedra Alva, que o fubá de moinho. É Ah, outra moinho de textura. pedra. É outra É outra coisa coisa, é você verdade. fazer o bolo. Quando você faz o bolinho de uma broa salgada, por exemplo, é outro Outra tchan. É comida. outro tchan. Esqueça, porque é outra comida. E aí eu na cozinhar isso aqui, tipo, é uma coisa que me dá prazer na cozinha de verdade. É o tipo, como você chegou aqui, trouxe algumas coisinhas, parar, olhar tudo que tem disponível e a cabeça começa. O que que vai ser Aí eu hoje? crio o prato, invento ali na hora. E Então, você faz comida só para você? Você consegue fazer só para você? sim. Porque muitas pessoas falam assim: ah, só para mim, então não vou fazer, vou esquentar um negócio aí, vou comer um pão, um sanduíche, né? Mas você faz um.
Faço. Dois, três pratos, assim? Faço comida, pratinho, como se fosse para várias pessoas. Faço como se fosse para várias pessoas e ao mesmo tempo... E na hora que eu vou enfeita. Montar meu prato, eu monto meu prato com o zóio também, para eu olhar e fazer... Pois é, quando eu tava aqui, eu vi que você enfeitou muito, né? Eu gosto de fazer o olho com a primeira boca. É verdade. Será que isso é porque você tem autoestima, você gosta de você? Então você tá se agradando, né? É. Eu acho que realmente é esse ponto. É. Tipo assim, eu tenho aprendido a valorizar o que me faz bem. Ah. E na hora que eu monto um prato e vejo ele bem montadinho, me dá um prazer. Não é só por eu ter montado. É igual o prazer de você receber uma comida, você chegar ali, pô, tá aqui seu prato de comida. Aí chega alguém com seu prato de comida todo florido, arrumado, tudo que tá ali é comestível, tem um cuidado no montar. Não dá uma sensação de cuidado? Tá sendo cuidado? Sim, claro, é. Por que eu não posso fazer isso comigo mesmo? É, mas é que eu mesmo, às vezes, eu não tenho esse cuidado. Eu já boto todas as comidas na mesma frigideira e já... Ah, não. Gororobo. Tem dia que você tá enhacado aí, que não tá bom. Não, mas... Eu faço demais, deixo congeladinho, marmitinho, com arroz, feijão, pelo menos, um grão de bico. Esquenta tudo junto. Preparo salada. Essa frigideirinha aqui é como é que trabalha. Tá, então tem isso também. Tem. Geralmente eu cozinho a minha comida, a refeição, ela dá pra 3 dias pra mim. Eu congelo as marmitinhas que dá pra almoço e janta. Prepara salada, uma coisinha a mais, todo dia eu preparo. Mas a refeição mesmo, fazer o arroz, feijão, cozinhar tudo, eu faço geralmente a cada 3 dias. Tá certo. Bolo, geralmente, bolo, pão, a cada 2 dias eu faço também. Uhum. Bolo, pão, biscoito. Ô Samuel, você gosta de cozinhar sozinho? Quer dizer, eu tô querendo saber como você é na cozinha. Eu tô imaginando que alguém que escreve aqui numa enxada não me amola, porque a enxada a gente precisa molar, né? Pra ficar boa. Então ele já está avisando assim, olha, quando eu estiver na cozinha, não chegue perto porque eu sou autossuficiente. Eu senti alguma energia disso, é verdade? Estou aprendendo num processo, não é sacanagem para falar, de aprender a dividir minha cozinha. Oba, gostei porque já. Porque eu ao pé da letra, se eu estivesse cozinhando, o que a vida inteira a galera ouviu de mim, eu falo assim, ó, daqui pra lá. Então não é verdade. Não, não dá nó. É. Tipo, ah, por que peguei você não no faz ponto. Isso? Pô, você quer cozinhar? Eu já falava assim. É. Hoje eu divido cozinha nesse Nossa, você ponto. Já rebatia. Então, você quer cozinhar você? Era desse jeito. Hoje eu divido a cozinha da seguinte forma. Vamos supor que tá eu que você aqui. Ô Chico, eu vou fazer tal coisa. Você, eu vou fazer o arroz. Então, beleza, faz seu arroz aí. Ah, então é delimitado o território. Ainda está delimitado. Dividimos as tarefas. Tá? Faz o seu que eu tô fazendo o meu aqui. Escuta, quando eu fui lavar a louça, você falou, não precisa, não sei o quê. Mas eu senti que tinha uma energia que você ficou olhando assim. É, talvez você queria estar fazendo lá, entendeu? Aconteceu isso mesmo ou não? Não, o do não lavar... Na hora que eu falei pra você, entra um pouco do agradar, de ser visita, de verdade. Tipo, não precisa não, Chico, não sei o quê. Pra visita não fazer serviço, né? Porque pra mim, teoricamente, é a coisa que eu aprendi que não pode deixar a visita lavar. Mas pra mim, você já não é minha visita, já não é a primeira vez que você tá vindo. Sim, pois é, por isso você falou que a casa é sua, eu falei, bem, então eu vou lavar a louça. Você vê que na hora que você falou, antes eu ia retrucar. Você falou assim, não, deixa que eu lavo. Eu falei, não precisa não. Não, por favor, não. É o que você falou, deixa que eu lavo, eu fui guardando a comida, aí fiquei conversando. Mas então teve uma reflexão de você, não, eu preciso deixar porque eu estou aprendendo. Você vê que não foi de primeira que você falou, eu respondi, eu já não fiquei quieto, dei um tempo ali, depois eu senti respondi, isso, ali. Cara, eu senti. Fiquei aqui. Porque eu percebo que a pessoa, que eu cheguei em casa e a pessoa está me tratando como da casa, mesmo quando eles deixam lavar a louça. Né? Abrir geladeira já é um passo maior ainda, né? A geladeira eu já cheguei pra você e falei, ó. Não, você falou, por favor, abre e pega o que você quiser pegar. Na verdade, eu guardei as coisas minhas na geladeira. Mas lavar louça é o primeiro e abrir a geladeira e depois cozinhar também. E tem um outro no seu porém, caso. Que na hora que eu tava lavando louça, um ponto eu cutuquei. Cutuquei não. Entrei o meu jeitinho de virginiano. O que você falou? Reparou. Não você lembro. Você tava conversando comigo com o coador de café na mão. Eu cheguei do lado, coador no ganchinho. Não, mas eu achei legal você falar isso, porque eu não sabia onde eu ia pendurar. Porque eu também penduro assim. Aí, depois que você acabou de lavar a louça, a canequinha que você usou, você deixou aqui. Isso. Aí eu falei, vai pro corredor. Eu já peguei e já coloquei. É verdade. Antes eu ia cutucar, falar, põe esse corredor. Se é eu que quero, eu ponho depois. Não, mas você sabe que lá em casa eu também tenho um pendurador de coisa e eu coloco no pendurador pra nem ocupar espaço no escorredor, né? Por isso que eu botei em cima da pia mesmo também, né? Pra escorrer junto com o ensino do corredor. Mas eu também estou trabalhando a mesma coisa que você, porque eu tenho o meu Júpiter em virgem. Potencializa muito virgem, né? Mas eu devo ter outras coisas mais caóticas na minha vida que me salvam. Eu tenho, Chico,
Porque a gente está conversando e eu acredito e tenho certeza que isso vai acontecer muito. Pretendo eu ainda viver muitos possíveis amanhã, de verdade, mas tem muita coisa que eu vou questionar que eu não tô nem vendo ainda. Então, graças a Deus que a gente tem isso, né? Porque isso que move a gente. Pô, eu quero saber como é, eu quero descobrir, eu quero me modificar, eu quero crescer, né? Dá um passo pra trás no começo do vídeo que você tá gravando ali fora. Passo pra trás. Não, também. Tô brincando. Aquela velha opinião formada sobre tudo. Prefiro ser essa metamorfose ambulante. Antes eu não preferia, querer me fechar nas certezas que eu tinha. Mas quanto mais eu abro pra dúvida, mais eu cresço como ser humano. Eu acho. Então, se fechar é tender pra morte, eu acho, sabe? É paralisar e manda mensagem assim, eu desisti. Né? O nome fala, fechar, você limita seus movimentos. Em todos os aspectos, você vai limitar seus movimentos. Então vamos nos movimentar para o resto da casa? Bom, aqui então, cozinha, sala, escritório, tudo. E agora vamos pros quartos. Seu tio já pensou desse jeito, né? Já. É porque acho que ele vinha aqui para curtir, né? É, a alvenaria, a estrutura estava pronta. Tava prontinho. A instalação elétrica, foi tudo eu mesmo que fui fazendo. Você que fez. Eu vou compartilhar no canal agora, porque interou 3 anos. Eu tenho algumas filmagens, eu fazendo instalação elétrica, eu fazendo... Você guardou filmagem? Eu tenho na vertical. Pra quê? É porque eu tinha postado na época em rede social. Algumas eu tenho para guardar essa história do que eu venho transformando. Então você já tinha essa coisa de mostrar o que você estava fazendo? Mostrava pouco, não o rosto. Você vai ver que nas filmagens que eu tenho vertical, geralmente é as que tem eu. Ah, mas você queria ensinar as pessoas a fazer isso? Não é nem ensinando. Instalação elétrica está simplesmente dia de instalação elétrica. Aí tá, você eu gosta... no time-lapse fazendo tudo rapidinho. Ah, não, você gosta de registrar para quando algum arqueólogo virtual vai descobrir, olha, naquele ano de 2000. Mas até a sua vinda aqui de ter criado o canal no YouTube mesmo, de verdade, não tinha rosto. Eu registrava, tipo, paisagem. Agora tem rosto. Tem, sem vergonha. Então, aí fui puxando a instalação elétrica da casa inteira. Primeira coisa, a gente fez cozinha, depois eu vim pro banheiro. Cozinha e banheiro, meu irmão tava junto também. Aí depois fui fazendo os quartos, instalando, fazendo parte externa. Foi agora, acho que um mês atrás, eu tava compartilhando com a turma fazendo instalação aqui da horta, que eu não tinha luz na horta para colher à noite ainda. Ah, não terminei. Ah, é? Aí agora eu botei luz ali. São Benedito tá ali. São Benedito tá desde o tempo do seu tio, é isso? É, só que esse altar foi meu tio que fez também. O São Benedito ficava ali, em cima do fogão a lenha. Aí ali em cima do fogão a lenha, meu tio sempre falou, antes de botar qualquer... O pessoal vinha pra tomar e falou, antes de botar qualquer tipo de bebida na boca, põe a pinga do ditinho e coloca lá do lado dele, pede licença. Aí foi... Ah, já deve ter beirando uns 3 anos e meio que eu não bebo nada também. Quando eu parei de beber, meu tio, que levou ele à base principal, além de depressão, foi alcoolismo também... Eu peguei o ditinho e botei ele lá em cima. Eu desci, limpei ele com a escovinha de dente, os vãozinhos, pedi licença. Conversei com ele mesmo e falei, vamos parar de beber nós dois. Botei lá em cima, pronto. Desde que eu parei, ele tá lá em cima. Nós dois? Já tem 3 anos que eu gritinho tá sem beber. Pacto com São Benedito. Escuta, mas tá muito limpo ali. Você sobe de vez em quando ali pra limpar. Passa a vassourinha. Aquela vassourinha minha que eu falei que você vai colher, ela fica até gasta. E você chama de vassourinha e eu chamo de rabo de burro essa planta eu aí. Eu uso ela pra limpar a parede, pra tirar telha de aranha de parede, pra limpar fogão, pra tirar pó da casa. Tudo ela. Agora tá na época da seca chegando, tá na hora de colher as que estão ali. Tem bastante ali fora, né? Tem. Você limpa o fogão também com ela? Limpo. Atira cinza, tudo. Isso aqui eu só não limpo... É. Tem que falar. Porque tem métodos, mas... Porque gruda. É. Que legal. É, aqui é o meu banheiro. Banheirinho. É o que tem na casa. E, gente, essa planta aqui é de verdade. Ontem eu botei a mão nela. É. Elas são vivas, cara. Muito legal. Relaxa e caga. Eu fui trocar, tava do vaso sanitário, falei, tem que ter utilidade. Aí tem uma amaranta ali, tem uma lencinha. Ah, é, ali tem mais, eu não tinha visto, é. Belezinha. O box também foi o que fiz, né? Que é com lona de estufa e madeira mesmo. Aham. Uhum. Lona de estufa é aquele plástico, né? É. Que você fala. Legal. Ah, um armarinho com bambu, a prateleirinha. Isso aqui tem muito tempo também que eu já fiz. Só que foi colhido bambu na época certa. Igual o meu guarda-roupa, que também é de bambu. Foi todos colhidos no mês sem R e lua nova. Uhum. Mês sem R, maio, junho, julho, agosto, aos meses de seca nossa aqui. E aí você não dá trato nenhum nele? Nada, passei nada, nada. Nenhuma coisinha. Tá. Não deu caroncho. Beleza. Faça mais que te faz feliz. Essa é uma pessoa que é inscrita no meu canal lá que me mandou pra você. Aquela árvore da vida branca pendurada ali também foi um presente que eu ganhei. Uhum. É aqui no meu quarto. Pode mostrar? Pode. Pode mostrar tudo, guarda-roupa, quarto, o que você quiser. Eu chamo de guarda-flor, que eu tô... passo pra dentro. Porque aqui, você já abre aqui e já vê a flor, não? O que que é? Não, aqui.
É porque tem as Ah, porque fotos tem que uma eu flor coloco, ali. né? Ah, tá Cada certo. quarto deu um nome. O guarda-roupinha já tem mais de 3 anos que eu fiz esse guarda-roupa também. Não tem caruncho, não tem nada. Ele tá Legal. amarrado com sisal, né? Que eu fui fazendo as travas dele. Uhum. Eu só botei um araminho aqui, ó. Para segurar na Pra parede. cavar ele na parede pra ele ficar um pouco mais fixo, mas tipo aqui. Escuta uma coisa, você tem mais roupa em outros lugares, não? Não, isso aqui é tudo que eu tenho. Tem umas coisas que eu tô compartilhando no meu canal, Chico, que eu questionei muito sobre isso, vestimenta. Nossa, Aqui tudo que cara. eu Aqui preciso. não tem, nesse aqui? Não, que abre. Não tem nada Imagina. aqui? Aqui vai Cara, ter não tem duas roupa. guarda-roupa, Ah. livro. Não tem. Meu, O que eu preciso eu tá tenho aqui. que expressar a minha inveja agora. Como que você consegue ter só isso de roupa? Eu acho que eu tenho isso de roupa, o dobro disso só no meu carro. Não, o que eu tenho mais de roupa, para não falar que não tá nada aqui, é a roupa suja que tá pendurada atrás Pra do. trabalhar na. É que tá atrás do banheiro Ah, aqui, no atrás da banheiro porta. tem, Então acho que é tem. um short ou uma camiseta que tá ali. Aham. Eu não preciso, tá tudo aqui. Uhum. Como você consegue ser tão Tem calça, minimalista? tem Você compra tudo. roupa, não? Nossa, Chico, tem tanto tempo que eu não compro roupa. Tem Você muito tempo ganha. mesmo. Ó, deve Mano, com ter esse uns. tamanho seu é meio difícil comprar, né? É meio difícil ganhar, né? Não, pior que, ó, essas bermudas todas aqui, tava falando do meu tio. Quando meu tio faleceu, eu fui lá, todas as bermudas de elástico eu peguei pra mim. Não consigo usar mais cinto, já tem um tempão que eu não uso cueca, as cuecas minhas eu joguei tudo fora. Joguei, que eu tenho aqui, ó, meia, toquinha, sunga. Eu não tenho mais, porque o pessoal Cara, sempre, digo, eu compartilhei mostrando as coisas do meu quarto, guarda-roupa também. Aí as cuecas, eu falei, gente, tem muito tempo que eu não uso. não uso. E nem ideia que cueca mais. Mas por quê? Porque incomoda, fica rascando. Pra que É serve tipo cueca? para você economizar na lavagem de uma peça de roupa maior, porque daí você lava só a cueca, né? E a calça você dura uma semana, 15 dias. Lava o que tá sujando a roupa, então é mais fácil, mantém limpo. Ah, mas É igual o pessoal fala pra mim, tipo, ah, a última gota do xixi da cueca. É, esse aqui é porco. Fica com aí ali, pega um pedaço de papel higiênico, se for limpa a pontinha. limpa, né? É. Não tem, É não. porque eu acho que agora você tem todo o tempo do mundo, porque você tá aqui, por exemplo, se sentir vontade de ir no banheiro, você vai. Porque a gente, às vezes, que quando está com um compromisso, está na reunião, está no trabalho, está no trânsito, não consegue, né? E na hora que dá o desejo, né? E a gente aí vai rápido e esquece de. Entendeu? É É a tal isso. da vida da correria. A correria. A correria. Então você parou de correr? Parei. Ou pelo menos eu tô correndo, agora eu sei quando que é o final, quantas voltas eu tenho que dar e o que vai ser o prêmio da chegada. Ah, e qual que é o prêmio agora? Eu. Cada vez aonde que eu tô correndo tem encontrado mais eu. Mas Quer eu. correr pra encontrar eu, não pra correr pra procurar algo no externo, porque não é lá que Corre em eu vou estar direção a si mesmo. procurando, é isso Você não. tá conseguindo emparelhar com você ali, não? Chico, tem vez que você vê que você fica pra trás, tem vez que você vê que você chega Passa, junto. passou pra frente também? É o que a gente tava Acontece? falando ali agora. Se for pensar, tipo, que eu tô. Eu acho que tem hora que é meio que vai atrás e emparelhar ao mesmo tempo. Passar na frente, eu acho que não tem como. Não sei, ué. Acho que não tem como. Às Como é que eu vezes. vou passar na frente de mim O mesmo? passar na Tipo. frente, eu acho que seria assim, você tem tantas ideias, tantas coisas, ansiedade de fazer mais do que você dá conta, né? Aí você vai lá para frente e o ser, que é Sim. numa velocidade mais natural, fica lá para Fica trás. É para trás. assim que eu penso que Não. seria, Isso sim. né? É. Isso pode acontecer, sim. Tem coisas que Pode, eu né? compartilhei, tá no canal esse tempo atrás, por situação particular que tá tudo, vivência que não envolve só eu, mas também foge do meu controle, eu tava sentindo ansiedade. Uhum. Aí depois você Sim, fala assim, aonde é. que eu tava? Eu tava só lá no futuro, pensando em algo que não aconteceu, que eu tava prevendo que pode acontecer e sofrendo por antecedência por isso. É. Aí você fala assim, velho. Tá, tomei consciência disso tudo, agora o que eu faço com esse trem? Tento trabalhar pra tirar do mental, porque senão você entra num processo que você fica ali. É, sem fim. É o que eu falo, entender muito bem o que é a imaginação. Imagem de uma ação, mas não é realidade. É a cabeça minha lá no se, aí se tal coisa, e se acontecer isso. Mas não aconteceu. É, a maior E parte eu das vezes não acontece, tinha né? acontecido aqui dentro da cabeça, mas não tinha acontecido. Falei, tá, e agora eu vou deixar de aproveitar o que não acontece, o que está presente para poder viver o que não está presente, o que está na imagem do que eu penso. Então, aos pouquinhos você vai. E é um trabalho. Acho que o primeiro passo para tudo, tipo, pelo menos para que eu tenho pensado em mim, é trazer para o consciente de novo. Porque a neurolinguística ela fala isso em 5 etapas. A última etapa é o inconsciente competente. É o que mesmo inconsciente eu tenho competência em fazer. Esse para mim é onde que mora o perigo. Porque o que que eu falo
de forma inconsciente, mas fui treinado a vida inteira. Que eu gosto de brincar, não só no falar, no falar, no pensar, no fazer, em tudo. Me faz lembrar muito que eu sempre compartilhei o Chaves. O que que você faz sem querer, querendo? O Chaves fala isso? Ela faz sem querer, querendo. O que que você faz sem querer, querendo? Porque de forma inconsciente, talvez você aprendeu a vida inteira que é daquele jeito. Você tem extrema competência em fazer. Na hora que você dá esse passinho para trás de, opa, tomar consciência, não quer dizer que você se tornou incompetente. Você tomou consciência, mas ainda é competente. Mas talvez você vai fazer, falar algo que você quer tirar da sua vida, de repente você, opa, falei. Igual foi ali fora agora, no lavar louça. Se não tivesse trazido para o consciente, É, você ia entrar mas no eu ainda sou automático. competente. Que a primeira coisa que eu te falei foi, deixa aí, precisa não. Se você falasse, tipo, não, igual você falou, da forma inconsciente, eu ia ficar, não, Chico, não preocupa não, então deixa Você aí, ia ficar por incomodado, favor, eu ia né? ficar incomodado. Aí E eu eu vou também, porque você ficar insistindo numa coisa te que eu tava enchendo o raio louco, do saco. eu tava querendo fazer. Mas vamos Legal. para os outros Vamos aí? andar, vamos andar, vamos Aí andar. tem mais três quartos, que é o quarto do lagarto Então, você e tem um o monte de quarto quarto aqui que era os quartos que você alugava. Por que que você parou de alugar isso aqui? do... Eu vou mudar a forma com que eu fazia hospedagem. Porque primeiro que tem um banheiro só, e a forma com que eu estava oferecendo hospedagem, experiências, eu acho que eu estava oferecendo muito eu e não hospedagem. Estava me limitando como ser, literalmente, também, e como tempo meu. Tem alguns outros projetos que eu estou rodando também. E qual é o novo jeito? Você já sabe, não? Como vai ser? Você vai abrir para hospedagem? Provavelmente vou abrir de novo, sim. Quero acabar de fazer um outro banheiro aqui ainda também, mas provavelmente não vai ser da forma com que era, onde eu fazendo Ah, tudo. você vai abrir a casa para as pessoas É. usarem a casa e você não ter trabalho de Porque era ficar. tudo, né? Fazer o café da manhã, café da tarde, almoço, janta, era tudo comigo. Então, E assim, ainda ter que ficar conversando com as pessoas, porque isso é um tempo que você está dando, tem as né? vivências que eu ofereço. Aí, ao mesmo tempo, tendo essa demanda toda, tem a questão do YouTube, que eu tô hoje, tem a Terapia da Terra, que eu É. ofereço também, tem o grupo que eu toco junto. Cara, Aí, eu vou foi... falar para você, eu acho que talvez, né, quando viesse uma família, um casal aqui, algumas pessoas, você podia oferecer a vivência de estar aqui. Porque acabou, porque estar aqui já tem um monte de coisa que acontece a partir de estar aqui. Então você não precisa propor e vai te poupar também. Daí entra um outro trabalho mental meu que nós conversamos ali agora. Eu aprendi a compartilhar a cozinha. Porque a pessoa vai ter que compartilhar comigo. Ah, então você vai compartilhar a cozinha com você. Se for por enquanto, a ideia é essa, né? Tipo, se É, for ah, é receber verdade que alguém, só tem uma cozinha. cozinha comunitária, Você mas. sai da casa, mas da cozinha não. É, não tem como, não tem pra onde fazer. Ou eu monto uma cozinha simples ali do lado do tanque mesmo, que seja. É, uma Entendeu? cozinha de sobrevivência ali enquanto tem gente na sua Quantas casa. vezes eu fiquei no meio do mato lá, 5 dias com Então, aí fogareiro? você acampa quando as pessoas vêm aqui. Vai acampar aí. Eu ainda vou estruturar certinho como vai ficar, mas creio eu que até o meio do ano pretendo já voltar com hospedagem. Porque eu parei em dezembro, né? Até ano passado, final do ano, eu recebi a última hóspede e eu parei a partir de dezembro. E é louco, né? Porque aqui é a sua casa, né? Ali na cozinha vai estar os seus ingredientes, vai estar os seus temperinhos, as suas panelas, né? É uma coisa que, num certo Aí é ponto, uma me coisa limita. O sua. escritório tá do lado. Então, assim, preciso parar para trabalhar. Eu tô ali na cozinha, a pessoa vai estar tá ali mexendo, trabalhando, e de repente, o que você tá fazendo? Não sei o que, bate-papo. Então, tira o foco também do projeto, sabe? Então, tem essas limitações que eu quero mexer algumas coisas para Legal. arrumar isso. Eu sempre imagino você morando num espaço coletivo com mais pessoas, né? E tudo tendo organizado para você poder fazer esse compartilhamento, né? Do espaço e das suas experiências, né? Eu tenho vontade, Chico, também. Acho que, igual a gente estava conversando, Vai de chegar o poder me momento, equipar. né? É. Eu estou num momento, acho que muito do introspecção mesmo, sabe? De me conhecer. E vai ter um momento, igual a gente estava conversando, que eu tenho certeza que isso vai acontecer. Eu tenho sentido de Se me expor um largar. pouco mais também, Se largar de ir para daqui. poder. É, do apego. Me desapegar do que me pega. Vamos lá, vamos pegar outra parte da casa É, aí. aqui é o quarto lagarto, lá em cima é o que tá o urubu e o quarto gavião. Urubu é onde eu tô, né? É o quarto mais quentinho. E é quentinho mesmo, viu, cara? Eu achei que não ia ser, mas é Tá quentinho. arrumado seu quarto? Tá. O Pior que quarto é seu, você entra primeiro. eu arrumei sem perguntar. Quer dizer, sem saber que o computador tá ali e tal. E essa E aí? vista, eu escolhi também por causa dessa vista maravilhosa que tem aqui, ó, gente. Nascer do sol é na frente É, ainda. o nascer tava lindo. Eu não filmei hoje porque eu tava me policiando
guardar as imagens comigo. Eu nem sabia que eu ia fazer vídeo. E o quarto, tudo foi o que fiz também. Né? As camas, eu optei mesmo em comprar tábua de pinos. O tratamento eu fiz com óleo de linhaça para arrumar. Ah, do ano passado que não tinha a plaquinha, que foi o primeiro vídeo que eu compartilhei. Tá molado? Amolece. As lâminas de roçadeira. Fiz um pra cada quarto, cada um com uma frase. Aí foi uma ararinha simples, instalação elétrica. Tipo, foi como montei. Isso aqui as ideias que eu fui tendo. Ali, um estantinho, tipo, teoricamente, só pra você guardar a sua bolsa. Ali seria a sapateira, virou. Você colocou pra. Eu botei o quê? Pra coberta. Ah, botei as cobertas ali. Na verdade, é lugar pra você apoiar sem ser no chão. Você não sei, entendeu? Pode tirar ser do chão. Pode ser sua mala, o que for. Realmente você é minimalista, cara. Muito minimalista. Agora, por que aquele pano ali em cima? O que, que é aquilo? Aquele paninho, geralmente, eu venho com. Com as essências que eu faço, chá concentrado. E. Fica no tecido ali. Fica o cheirinho gostoso. Com as espuminhas lá dentro. Cara, tem cada detalhe, meu. E fica cheirosinho o quarto. Eu faço chazão de lavanda, bem concentrado, de malva. E ali fica soltando. E aí eu espirro, assim. Eu faço isso no, como é que chama? Nos meus móveis, ali embaixo, no sofá, nas cobertas, no tapete, eu faço também. Urubus aqui. Essa foto é sua? É, lá na Pedra Branca. Linda, aqui, né? Aqui em casa, todas as fotos que você tá vendo na parede, tudo foi eu que tirei. Uhum. São fotos que eu faço aqui mesmo. E aqui é um gavião carijó. Fica aqui é o quarto do gavião, o gavião carijó. Tá ali. Você conseguiu tirar essa foto, sim, cara? Que linda, né? Com a patinha recolhida. É o que eu te falei, em cada quarto é uma. Aqui é o por causa de que se amolar. Por causa de que se amolar. Por que você tá molado? Não precisa. Por causa de quê? Bem mineiro. É a mesma coisa, os quartos, né? Você vê a estrutura de cama, de ararinha, ficou, fiz igual. Só mudei o nome que de acordo com a foto que eu usei em cada quarto. Com a ave, né? Lá embaixo eu joguei o quarto do lagarto, tem uma. É, porque um aqui em cima é ave, tá voando o lagarto. É sangue frio lá embaixo. Além de ser ave, lá embaixo é o quarto mais frio do lagarto. É o quarto mais frio. Fica na parte baixada e na face sul da casa. E o seu é quarto das flores? Quarto da flor. Uhum. Porque eu tô desabrochando. Oh, realmente, sim, sim. Aprendendo a semear. Eu. Vai cair na escada e não chega. Não. Vamos levar lá pra fora? Vamos. Deixa eu. Cara, é muito difícil eu cair. Você acostuma também já a gravar, né? Eu não lembro de eu ter caído, cara. Aí, aqui fora, Chico, acho que o principal de falar. Ah, eu tenho um negócio antes. Foto. A foto? É. Mostra como que tava aqui. Aqui, turma, é da construção. Quando meu tio veio aqui ver a casa pela primeira vez, ó, começando a terraplanar para construir a casa. Aqui era, tinha muita banana, onde nós estamos, é aqui em cima, na montanha. Virou pasto, né? Aqui, Chico, você até perguntou, esse aqui é meu tio, ó, o sem camisa. Uhum. Só que é a única foto que ele tá, porque ele é quem tava fotografando ele que tirava, antes, né? Então, vai, quer ver? Antes da casa ficar pronta, tem uma foto que eu acho um espetáculo, a construção mesmo acontecendo. Não tinha nada aqui em volta, não tinha, né? Nada. Mas antes da casa ficar pronta mesmo, ele já juntou com a turma dele aqui, empilharam os tijolos. E fizeram fogão. E fizeram fogãozão além e já mandaram ver aqui lá de fora já. E aí, Chico, eu vou mostrar pra você ali um videozinho, que aí dá pra você filmar no, pela tela do computador. Questão de 30 segundos. Não, tem um tá. Vídeo do meu irmão em 2019 com a cachorrinha dele aqui fora. Dá pra ter ideia do que nós vamos filmar ali, porque realmente só tinha. Ah, era só vai mostrar área. Como que era, né? E aí, vou mostrar dizer, como que tá hoje. Quando eu cheguei, a primeira vez que eu fiz o roçado da casa, a cerca era diferente, não tinha um telado. Olha só, hoje tá tudo cheio de planta aqui, né? 2021 já agora. Ah, você vai tirando. 2022. Ah, vai começando a. É 2023, que é hoje. Olha que legal. 2020. 2023. Que lindo, cara. É o que tem. E... Diminuiu as bananeiras e aumentou a vegetação aqui em volta. Ah, eu tenho que achar esse outro. Tem mais? Eu ia procurar o vídeo que tá o Mané, mas depois eu acho. Ele te manda qualquer coisa. Que tem é? Meu irmão correndo com a cachorrinha dele aqui fora. Que eu falei, aqui em volta, Chico, tudo era pasto. Tudo era só braquiária. Nesses 3 anos, além da casa, eu venho transformando a então parte. Então vamos mostrar o que a mágica que você fez aqui nas plantas. Chico, eu não vou ficar falando, tu conta a espécie, não, senão você pode não, botar não, 3 horas não, de vídeo. Mostra aquilo que você acha importante, né? Ah, de transformação aqui no espaço, os orelhão que eu ganhei, eu transformei em banco. A ideia de plantar aqui em volta flor, em tudo quanto é lado da casa, é realmente de colorir. Eu gosto, é agradável você estar no meio das flores pra mim aqui. Assim. É coisa estética, né? A parte de baixo é onde eu tô plantando árvores.
tanto para fora do terreno quanto da parte interna da cerca. Para reflorestar. Para reflorestar. A mata, depois naquelas fotos que tem, que tá doando a ano, você começa a reparar. Dá para ver nas fotos o quanto a mata tá descendo. Aquela que tá na cumieira lá. Topo. Aqui para cima da casa, essa grota que tem aqui do lado da casa, tá com muita mata agora. E aqui, além de reflorestar lá embaixo, tem aqui o lado externo da casa que eu tô plantando, tudo nativa. É que eu tô plantando as árvores, que são tudo nativo, Mata Atlântica mesmo. Legal. A cara externa, vou mostrar o que é a árvore, ou você quer só dar um... Acho que dá vamos mostrar, cima, e assim, muito... porque a intenção sua, né, parece que é regenerar uma natureza, mas que fique também a seu serviço de plantas, de comestíveis, de beleza e de remédio de... Como fala mesmo? De tempero. Né? Acho que é o pé da letra, é beleza, é tempero, é remédio, porque... Tudo que eu preciso hoje realmente sai daqui. É. O que eu tô refazendo... O canteiro eu tô refazendo todo. Ali, você, né? Chegou, eu tava trabalhando ele, que deu cochonilha de raiz. Então eu tô trabalhando ele do zero. Aqui para baixo é onde está mais árvore, ó. Pensando dentro do cercado da casa, né? Uhum. Fica aqui, pega a parte de baixo. Mas aqui para cima, eu já plantei, acho que tá... Aqui em cima são 32 mudas que eu já tenho plantado de nativa. Para fora do telado, nessa parte de baixo aqui toda... Eu acho que eu tô com as cento e poucas mudas plantadas, se bobear. Só aqui nesse entorno. Aí aqui que eu quero... minha intenção, a minha vontade é conseguir chegar num ponto onde que eu tenho... Onde eu tiro tudo e me alimento a partir daqui. Então você quer ser autossuficiente de alimento? Pretendo ser autossuficiente. Caramba. Mas você vai querer criar bicho? Ou não, você não come bicho? Carne. Não tenho costume de comer carne. Nem peixe, nem ovo. Ah, ovo você come. E queijo você também não come? Queijo me dá gás, me dá espinha. Uh-huh. Derivado de leite, então, em geral. Então é planta mesmo, o negócio é planta. E as flores, a maior parte das flores que eu tenho também, muitas são comestíveis, né, também. Eu tenho plantado muita punk. E como é que você é a sua saúde, por exemplo? Porque você é bem vegetariano, né? Não sei se você come ovo todos os dias, come. Né? Ah, eu come. Ovo praticamente todo dia. Mas, então você sente necessidade de comer ovo, é isso? Eu como ovo principalmente porque eu sei que a maior parte da minha alimentação é mais pobre em proteína. Não, então, mas é a mente assim, que tá te falando. E dá a diferença, Chico. Você sabe, porque você tem noção da roça. Você mexe o corpo o dia inteiro. Então, aí você sente necessidade da proteína. Não tem gordura na pele, é só pele. E você é uma pessoa que come pra caramba, né? Como. É. Pra raio. Mas você também é muito... o seu metabolismo é rápido, né? E você gasta energia trabalhando na terra, né? Eu realmente trabalho, meu processo corpóreo, eu falo que é embatelada. Que é o que eu aprendi dentro do mundo corporativo. É aquele negócio, tipo, pro processo, o que tá vindo atrás poder fluir, o que tá na frente tem que dar um passo pra frente. Tem que livrar, abrir espaço. Comeu, cagou. Igual o pato, como tu já treinou. Eu, pelo menos, 3-4 vezes no dia que eu vou no banheiro. Uhum. E é outro ponto, que eu acho que pra mim faz sentido. Que outro mamífero que tem na natureza que limpa a bunda? Nenhum, né? É só nós. Eu tiro um pedacinho de papel higiênico daqui de 10 centímetros, eu passo para conferir. Para ver se não sobrou alguma coisa. Não suja. É o que eu brinco olhando para os cachorros. É duas piscadas. Você vê o cavalo, a vaca. Esses bichos só quando estão doentes que... Aí fica aquele negócio grudado ali, né? E de saúde, Chico, assim, uma coisa que eu tive no ano passado, que fazia um tempo que eu não tinha, foi crise de sinusite de novo, que eu tenho só do lado direito, fazia uns 2 anos que eu não tinha... Mas olha, gripe, resfriado... Mas o ano passado você passou por um grande estresse emocional. Sim. Mas gripe, resfriado, essas coisinhas, tem muito tempo. Tem mais de 3 anos que eu não tenho nada. Tem nada. Não teve? Nada. A pandemia inteirinha eu passei sem ter um sintoma, um nada que poderia falar, tipo assim, uma possível suspeita. Garganta, inflamada. Antes era direto garganta inflamada, direto com coriza, direto tendo enxaqueca por causa de sinusite, era a cada 3 meses. Tinha direto. Legal. Agora, uma coisa, a gente comentou ontem também, né? Esse jeito que você encontrou para você pode servir de inspiração para outras pessoas, mas não de receita, né? Inspiração. Isso, é. Bota em prática, experimenta para ver se faz sentido. Para você. Pra sentir se faz sentido. É, porque às vezes... a minha intenção não é... Ser modelo. Botar regra. É. Tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. No canal eu tenho compartilhado muito disso, inclusive do que eu tô falando lá de minimalismo e vida simples, numa série que foi sugestão da galera, é o que eu sempre falei, eu não tô vindo aqui falar uma regra. Faça assim.
compartilhar com vocês o que, que eu tenho feito e como tem feito bem para mim. Uhum. Para mim, no meu se corpo. Se servir alguma coisinha, veja aí se serve para você, né? Ontem acho que nós falamos disso na live. Tipo, é igual, pessoal, você for olhar receita de alimentos saudáveis, sementes oleaginosas, vão falar que é saudável. Para mim não é. Eu comer me dá furúnculo aqui na perna, estoura espinha. E para mim, pega o fígado se eu comer demais. É saudável? Se eu comer uma é bom, se comer quatro, cinco já ultrapassou já. É a pergunta que você vai, saudável para quem? Para quem, não, não existe padrão, senão eu vou definir padrão do que é ser humano. Aí você volta para onde você estava, né? O que eu sei, eu não sou especialista, não conheço, um pouquíssimo leitor. Tem a alimentação que trabalha muito disso, de respeitar o seu corpo e ler seu corpo, é a Ayurveda. É você realmente você adaptar a sua alimentação de acordo com... Eu acho que é o principal, Chico, é você tratar o problema na raiz. Em geral, o que nós aprendemos é trabalhar, é tratar a causa. Uhum. Se eu for pensar até na farmácia, o que, que a farmácia trata? Geralmente ela não trabalha em cima da doença. A medicina nossa aqui, em geral, ocidental, ela não trabalha em cima da doença. Ela trabalha em cima da causa. Tá com dor de cabeça? Toma remedinho para dor de cabeça. Tá com colesterol alto? Abaixa o colesterol que esse remédio baixa. O que tá causando isso? Ah, é a sua alimentação que tá causando? Trabalha na raiz, muda a alimentação. É mais fácil ir na farmácia comprar um remedinho, pronto. Come besteira, pronto, para remedinho. Uai. Aí você fica a vida inteira com remédio. Eu tô ali dentro da gaveta minha, que é os únicos dois remédios que eu tenho ali, que eu deixo, que é um daqueles de para tirar dor muscular, e um antialérgico. Antialérgico, eu nunca tive alergia de nada. Fui olhar esse ano que eu fui arrumar tudo. Tá vencido o antialérgico, tá meu parado se, ali. Você guardava assim, se por acaso... Visita de hóspede também, que tinha hospedagem. Ah, pessoas. E eu também, aqui, eu tô exposto a muito mais coisas que eu nunca tinha sido exposto antes. Entendi. Eu não sabia se eu ia ter relação alérgica com alguma coisa. Aham. Mas nada, marimbondo, os bichos, taturana, que o pessoal fala, taturana pega na mão, assim, vai. É, ah, mas nessa parte aqui, tudo bem, cara, no porque fora, ó, vai na outra parte, assim. Mas as costas dela, ó, ela andando, se ela andar... Ela andar não tem problema, não é. Ela vai. A taturana, ela não queima, é aquele... Os pelinhos dela entram no buraquinho do poro. Aconteceu aí, comigo. Dá a sensação de primeira queimar. Vez na minha vida que um animal peçonhento pegou em mim. Peçonhento, né? É, a taturana queimou meu dedo. E aí parecia que queima, por isso que fala queimar. É, você sente como uma uhum. queimadura mesmo. Aí eu comecei a passar mal, e como eu tava de carro, tinha que viajar ainda, aí eu fui no posto de saúde, porque se eu tivesse em casa eu não ia fazer nada, eu ia esperar passar o tempo, né? Uhum. Porque tem algumas que são muito perigosas, mas eu vi que aquela não era, né? Aquela toda espinhosa, uma verde aí, né? Que tem, parece uns galhos de chifre de viado. Eu sei o que você tá falando. É, mas diz que essas aí são bravas, né? Até aqui eu acho que de venenoso que eu tive maior exposição até hoje. Aranha. Foi armadeira. Armadeira eu entrei. Que mordeu, é os cuidados você? Que tem. Não chegou a morder. Eu peguei, deitei, enfiei embaixo da coberta, arrumo a cama quando eu acordo, não é pra manter arrumadinho. É pra o bicho não entrar. Pra você conseguir ver o que que tá ali também. Ah, é. Ela entrou por debaixo do lençol ainda, eu entrei pra dormir, levantei, deitei pra dormir, pra gente sentir um trem andando na minha perna. Eu fiz isso aqui. Você assim, sentiu? Tipo, e amassei, esfreguei, já saí da cama. Mas você suspeitou que era uma aranha. Eu levantei o lençol, aquelas quelíceras laranjonas aqui na frente, assim, ela esmagada, que eu passei o pé nela. E se você esmagasse de um jeito que favorecesse as quelíceras enfiar, não sei, podia ser, né? Eu tava vendo ali, eu falei, se eu tentar mexer, ela vai se sentir ameaçada. Eu já fiz isso, eu só fiz assim, passei de uma vez. Só que quando eu fiz isso, né, eu senti um negócio aqui, eu fiz assim, ó, porque aí eu peguei ela... Né? Levantou. Eu peguei, aí eu fui abrir pra ver a cara da aranha. Era uma barata. Aranhata. Ah, vamos aproveitar já que tá no vídeo. Vou mostrar o que eu tava falando pra você do caninho da Índia. Vamos. Vamos, legal. Vamos lá, esse aqui é uma boa, assim. Porque tem muitas plantas que são úteis, né? Que além de bonitas, elas têm uma utilidade. É, aqui em volta de casa, que você foi lá, se for de medicinal, tem um tanto. Tem ali, vai ter tomilho, tem jambu. Jambu você já comeu? Eu não comia, eu botei na boca, né? Mas eu não comia a comida que faz com o jambu, que eu esqueci como é que é o nome. Tem vários. Tucupi. Tem um tucupi. É. Tem o tacacá. É dononete, famoso, né? Dononete, famoso tacacá. O arroz paraense, caldeirada do Pará, o vatapá e o caruru a gente enfeita com jambu. Essa música dela é uma delícia, ela tem um sorrisão que é vamos, delícia. Vamos falar para fazer propaganda, que a Dona Onete é uma paraense, uma senhora, que canta que é uma delícia, Carimbó, né? Carimbó do Pará, é delicioso. É muito bom, você que me apresentou. E detalhe, a cantoria dela, se você for ver, é o tempo inteiro ela sentada,
Mas ela, acho que é um pouco do que você falou da experiência que teve ontem. Só de você olhar pra ela, ela dá um... É, ela lembra você da vida. Exatamente, ela é viva, ela é uma delícia. É isso mesmo. Sorrisão no rosto, cantando. Dá vontade de ver mesmo. Dá vontade de apertar ela. Não vai ver, não. Aqui que tem a caninha de macaco. Caninha de macaco, que é a caninha do brejo também. Que é bom pro rim, né, que a turma fala. Eu tava falando com o Chico, ela tem... Ah, ela é toda comestível, né? As flores dela são comestíveis. Essa florzinha... Você já comeu a flor dela, Chico? É, já comi. A florzinha dela, ela tem um leve cítrico e ela tem uma crocância. É gostosa. E é linda pra enfeitar pratos, né? Ela tem um azedinho. Um azedinho, é. E aqui, Chico, pra você filmar de pertinho. Vamos filmar de perto. Vamos lá de lá. Que lá tá mais legal. Tá mais legal de pegar. Tá mais... Ó, essa flor laranja aqui é o Cosmos, que tem amarelo, tem várias com branco. Comestível também, gente. Eu sou loucura. Os dois. Vem, Tupã. Ele vai tentar interceptar só, hein? Ah, ele não quer saber. Vem, princesa. Vem cá, princesa. Ah, eles preferem brincar entre eles, ó, que doido. A Sol tá mais brincalhona agora ou não? Ah, ele tem o horário deles brincar sempre. Ah, é? O Chico, eles nunca tretaram. Eu nunca tive que interferir numa... Sempre parou de briga. Limite. Sempre é bagunça assim mesmo. Que e legal. A Sol que manda. Ah, é? Ela, se ela fala, se ela der um latidinho que tem tipo um... Ah, então ela é a macha, é a fêmea alfa. Ela que manda. É. Aqui em casa é a que domina, né? Eu ia falar macha alfa. Macha alfa. Aqui, ó. Tá pra me ver bem. Aqui. A caninha de macaco, o mais legal dela, além de comestível, as folhas também são comestíveis. Legal, as novinhas, né? Essas assim. Até mais velha, mas o legal é você tirar já comeu? A nervura, que ela é mais fibrosa. Então, ela é mais fibrosa, então. Se tirar essa nervura principal dela, ela fica tranquila. Então, o que eu tava falando pro Chico é pra utilização de shampoo natural. É isso aqui, ó. Nessa flor fechada ainda, se apertar ela... Olha pode aqui. Filmar agora pertinho. Pode. Vai sair uma... Olha, sai um líquido mesmo, cara. Isso aqui você usa como shampoo. Dá uma hidratada no cabelo, que é um... E ele não tem... Você cheirou. Ele não tem cheiro. Não tem cheiro. Não tem melado, não é um grude. É uma delícia. Olha isso aqui. Mas você coloca depois de lavar o cabelo, será? É, você pode aplicar assim mesmo. Vou estar fazendo aqui agora. Assim, na hora, assim. Caramba, bicho. Lava o seu cabelo com erva lá dentro do banho, só pronto, ó. Ou com o sabonete que eu fiz. E você já fez isso outras vezes? Já? Já. E fica o quê? Fica soltinho? Fica macio? Fica o quê? Fica macio. Macio. Fica muito macio. Uhum. Eu, na verdade, tipo, até por causa de estar na roça, eu tenho muito costume de passar erva no corpo constante. Uhum. Finalzinho de tarde, tá mexendo. Até por causa de mosquito. Exatamente. Repele, né? Vou na malva, vou na lavanda ali, amassa, passa assim, passa no corpo, pendura uma raminha de lavanda, de malva aqui na orelha. E vai trabalhar, sai os porvinhos, para de encher o saco. Os porvinhos, pode crer. Isso aqui é a lanterninha chinesa? É. Então, gente, aqui eu aprendi com o Samuel, da outra vez que eu vim aqui. Isso aqui ele fez um prato e ele recheou. Recheou. Também é comestível. É, recheou com um cremezinho que você fez, não sei se era com coalhada, não sei o que. Hoje eles estão usando muito ela também em confeitaria, que é esse aqui, assim, ó. Confeitaria? É, faz assim, tira esse pistão dela central aqui, ó. É. Ah, eu tô sem unha. Aí, deu. Põe um brigadeirinho, um beijinho aqui dentro e serve o docinho aqui dentro, assim. Pô, porque tem ela é que ter muita flor dessa, hein? É, ah, assim, ela isso, pode comer inteira isso aí, só né? Só isso aqui que eu tiro, sempre. É. Ah, porque esse aqui é muito fibroso, né? Isso aqui, o pistãozinho central onde tá o pólen, ele pode comer também. Mas ele é mais durinho? Ele tem um tom mais... ele tem mais amargor. Amargo. Agora, só a pétala, assim, tem um sabor muito neutro. Neutro, é. É, verdade. É mais enfeite. E tem dela também na cor amarela. Amarela, eu consegui uma muda, ela tá indo devagarinho lá embaixo, fora da casa. Deve ser mais enjoadinha, né? E aí, tem muita coisa que você deu também, né? Essa capuchinha que você me deu, que eu trouxe da sua casa. Tem tem crescendo lá. Essa capuchinha, eu acho que ela gosta um pouco mais de sol, sabia? Eu tenho aqui e tenho do lado de lá. Sei, tudo que eu tenho de dois, Chico... Você planta na sombra e no sol. Face norte, face sul. Dois ambientes pra testar, né? Pra ver onde melhora. Legal. Fisalis, você comentou, tem mais fisalis vindo aqui, ó. Fisalis. Babosa, você usa babosa ou não? Uso. É? Um pouco quando a gente põe no meu sabonete. Ah, põe no sabonete. Ah, então, no seu canal tem receita de sabonete, né? Ah, esse é o jambu? É. Ô, jambu. Esse aqui tá pequenininho, do lado de lá que tá gigante. É. Ah. Tem no seu canal também. Tem no meu também. Receita que a gente fez. Você botou nos dois canais? Tem. Tem, né? Meu, ah, que eu já fiz sabonete cada dia, sai de um jeito também. Ah, você faz vários, né?
Esse ano foi a primeira vez que eu colhi, comi uva aqui de casa. Ah, deu uva? Deu, essa aqui deu um cachinho. Pô, e uva diz que gosta de terra que não é boa. Terra... Ah, mas o nosso solo é ácido, né? É. E o solo da... Agora que você tá começando a botar calcário, né? Você não tinha... Lá de lá, só no canteiro. É? Só no canteiro? Mas você pode botar em tudo, sabia? O calcário aí vai ajudar aplicar aqui. Aplicar superficial, você fala mesmo só? Eu tô pensando, você falou, porque essas bananeiras são super lindas. Pode ser que resto de construção foi para lá. E aí tinha cal. Ela, é. Pode ser, porque tá muito... Tá bonito isso aqui em relação aos outros que você... Essa daqui, por exemplo, se eu não tiver enganado, ela foi plantada um ano depois daquelas que estão para baixo. Então, tá desse tamanho. Então, a terra aqui tá melhor. Pode ter sido feito massa aí, tem cal aí, entendeu? É, pode mesmo ter sido isso, viu? Legal. É, aqui foi que eu montei dois estacionamentos, aí que pra baixo dá pra ver algumas... Se nós não for lá pra baixo, aí dá pra ver mais até algumas árvores que eu tenho plantado que vai descendo, né? Ali tem a canela que eu ganhei agora, tem cedro, tem... Assumiu o nome. Flamboyant, que eu plantei lá pra baixo também. E aí lá embaixo tem goiaba, tem nêspera, tem pitanga... Você não tá colhendo fruta ainda não, né? Esse ano só banana. Eu comi goiaba. Aqui ah, de casa. Pegar primeira uma, vez que... Deu uma goiabeirinha, uma goiabinha branca. Nossa, mas goiaba é um negócio tão... Porque já deveria ter aqui antigamente. Mas será que as vacas comiam tudo? Tem muito no pé da mata lá em cima. Ah, lá assim, tem. Tem goiaba. Eu falo assim, o que eu penso é no que eu fiz. Esse aqui que você filmou agora vai ser o primeiro cacho de banana que eu vou colher das bananeiras que eu plantei aqui. Uh-huh. Esse vai ser o primeiro cachinho. Mas lá tá cheio de banana. À vontade. Aliás, você dá pros vizinhos, né? Tem pros vizinhos, leva pra avó, leva pra família. Dá pro Chico Abeia. Dou pra quem pedir, na verdade, com banana. Vamos na gruta do Ditinho. Ó, deixa eu só botar um. Você vai botar um sapato? Tá aqui, ó, já pegar aqui dentro. Olha a vista que linda aqui, gente. Hoje tá um dia maravilhoso. Vou fechar ali, fez um nisso, vamos fazer lá pro breve. Ah, mas nós vamos passar em brejo, não? Não, é eles que... Ah, eles que... Então, se der oportunidade, eles vão direto pra baixo e voltam só com o branco dos olhos. O resto tudo barreado. Nossa, você botou um alambrado aqui pra eles não passarem mesmo, né? A tela, a casa eu cerquei, antes não era telada, mas os dois iam muito pra casa dos vizinhos lá pra baixo. Ah, encheu o saco. Comia galinha, não? Pelo menos que me contaram. Que te contaram, hoje, não, não sabe, não, né? Não comeu nenhuma, não. Pô, mas a Sol, se ela quiser, ela passa nesse vão aqui, né? Passa, mas já tá muito de boa. Mas eu saio direto com eles também, Chico. Vou dar caminhada no meio do mato com eles. Quando eu vou fazer algum serviço fora do entorno da casa, eu evito levar porque eu tô trabalhando, os dois fica mula. É sempre voltar. Vamos lá. Agora, esse tempo atrás, eu fui pra cidade, voltei, no que eu voltei, esqueci a porteira aberta, né? Quando entrei pro fundo... Isso era umas 4 horas da tarde. Era 11h30 da noite que eles apareceram. Nossa! Eles aproveitam mesmo, né? Tem uma também pra garantir a passada aqui. Essa gruta é de pedra? É, não, é uma pedreirinha, meu tio fez um. Vai ver ali. Tem um gosto assim, um buraco onde não tá show o tempo de tio lá. E tem uma imagem ali? Tem. O cacho de banana que você vai levar, eu apanhei ele aqui ontem, aquela ali, ó. Pô, isso aqui é o quê, cara? Ah, não sei, viu, Chico? Não conheço essa planta, não. Mas ela é bem... Parece espeteiro. Primária. Espeteiro, será? Ela tem bastante espinho, pode ser. É, pode ser. Eu colhi o cacho de banana aqui, ó. Ah, minha banana veio daqui? Foi. Desse pé. Olha o biquinho lá em cima. Ah, olha só. Dá pra não escorregar, é que o mato tá bem solto. Ah, não. Não, depende do sapato, né? Foi seu tio que fez isso aqui. Foi. E aqui atrás tem 2 anos que o casal de urubu choca aqui atrás. O quê? Tem um... Casal de urubu choca aqui atrás tem 2 anos. Mas tem vestígio ou não? Não tem nada. Acho que não, não tem. Acho que não tem nada de vestígio. Porque eles trazem palha aí pra... Não, direto no chão. Direto no chão? Direto no chão. Bota o ovo. Eu tenho alguns. Eu vou ver se eu puxo, eu passo pra você qualquer coisa. Vou ter vídeo na vertical, né? Se você quiser pôr aí, mas... E ontem que eu descobri isso aqui também, ó. Pé de café. Exato, olha o tanto de café que tá brotando aqui. Olha. Olha aqui. Mas da onde que veio isso aí? Provavelmente jacu.
pode ter comido. Jacu dormiu aqui, né? Dormiu por aqui, exatamente. Pode ser. Aqui, fora do terreno da casa, é o único lugar que eu faço questão de manter limpo. O que é isso? É inhame? É o nódulo das bananeiras aqui, ó. Ah, das bananeiras. Sai aqui em cima. Ah, caramba. Ela saiu aqui. Aquele cacho que você pegou, ele é desse tronco aqui, ó. Tá cortado. Ele aqui, ó. Eu cortou aqui. Ah, por isso que tá batido o chão aqui. Ali, uma que eu levei. Ontem eu apanhei. Eu cortei mais 3 bananeiras pra usar o tronco no meu canteiro, pra manter o úmido também de matéria orgânica. Legal. Samuel, eu acho que nós fizemos um bom percurso. Já deu 1h10 de vídeo. Tá falando que ia fazer meia hora? Nós não. Você achou que ia ficar meia hora. Eu falei, não vai dar fazer meia hora. Que a gente ficaria mais tempo aqui, muito mais, né? Mas eu acho que já deu uma... Lembra quem assistiu outro vídeo, lembra como que tava, né? Já as pessoas estão te conhecendo. E quem gostou, tem o link na descrição do vídeo. Samuel Timboto. Samuel Timboto, pra quem não assistiu, volta pra assistir de 1 ano atrás também. Pra ver como que era, né? Que é 1 ano. Tem exatamente 1 ano. Foi comecinho mesmo de maio do ano passado que você veio. E quem sintonizou com a sua conversa, acompanha o canal. Agora, dê um like, compartilha. Agora veio pro canal, porque naquela época eu não tinha, né? Então agora, quem sentir, exatamente. Tamo como junto. Diz o Carlos, é o canal Rural Filosófico Popular. Se sentir, vier com o coração aberto, se achega com nós no canal aí também, que eu falo, eu tô ali de coração aberto. Então, se você vier de coração aberto, vai ser muito bem recebido, muito bem, né? Recebido pra gente construir juntinho. Legal. Meu querido. Dá um abraço. Ei. Posso te agradecer de coração. Acho que não. Eu não sei não, se você exemplo, é filho, pela irmão, de pai, não sei o que que é. É tudo. Mas tamo junto, que né? Nós sentir. Legal. Tamo junto, acho, de verdade. Legal. Um prazer usar. Se volta sempre, você sabe. Não só falando aqui, você sabe que é de coração mesmo. Legal. Casa é sua. Meu querido, muito obrigado. Seguimos juntinho. Vamos lá, eu vou filmar você descendo. Eu vou descer que eu quero filmar você. Deu uma pegada só o vídeo, você acredita? É, eu vou cortar só uns pedacinhos, pode vir. Eu vou sair do meio do mato, então o que você faz do mato? Só? Pode vir. Já vai pra casa? Pode ir, pode ir. Eu vou atrás. O que é isso? É uma pedra? Vamos procurar, leva ela pra casa. Eu vou. Ela envolve esse canteirão. Gente, tá muito legal essa cena, cara. Eu vou te mostrar depois. Daqui agora? Você, o homem da pedra, carregando pedra. Da idade da pedra com uma bota de borracha, não tá muito certo. Não, mas não dá pra ver a bota. Só dá pra ver a pedra.